Bem-vindo, bem-vinda ao canal do NUPEC, o Núcleo de Pesquisas em Quadrinhos da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, o canal que quer saber tudo sobre quadrinhos na academia. Eu sou o Bruno Feitosa e hoje temos a presença daquele que é um dos grandes impulsionadores dos estudos acadêmicos sobre quadrinhos, Otoniel Oliveira. Oi, Bruno, tudo bom? Bom falar contigo, bom falar assim com canais que discutem quadrinhos de forma científica. Para mim é uma honra. Antes de prosseguir, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like nesse vídeo e compartilhar com os seus amigos e amigas para que o algoritmo do YouTube entenda que estamos fazendo um bom trabalho sobre a divulgação dos quadrinhos da universidade. Otoniel Lopes de Oliveira Júnior possui graduação em Publicidade e Propaganda pela Universidade da Amazônia e mestrado em Comunicação, Cultura e Amazônia pela Universidade Federal do Pará, com a dissertação Etnografia em Quadrinhos, Subjetividade e Escrita de Si, Tembé Tenenteuara, orientada por Ivânia Neves, UFPA, indicada para o Prêmio Composto da Dissertação 2017. Atualmente, é ourista no Instituto de Estudos Superiores da Amazônia, tem experiência na área de comunicação e artes com ênfase em design gráfico, atuando principalmente nos seguintes temas: quadrinhos, design, ilustração, cinema e animação. Quadrinista, ilustrador, animador e diretor do estúdio Iluminuras, diretor da série de animação Icamiabas, da cidade Amazônia 2017. Adaptado da série de Interprogramas Icamiabas, selecionado no edital Cultura Animação da TV Cultura do Pará em 2012. Roteirista e desenhista do Pretérito Mais Que Perfeito, projeto resultado da Bolsa de Pesquisa, Produção e Experimentação do Instituto de Artes do Pará, IAP. Um dos autores do livro Belém Imaginária de 2004 e Encantarias de 2008. Quadrinista convidado para o primeiro MSP 50, coletânea de autores da Maurício de Souza Produções, artista gráfico do filme Serra Pelada, de 2013, do diretor Heitor Dália, artista de storyboard do filme Andar às Vozes, de 2010, de Eliana Caffi. Bom, senhoras e senhores, com esse belo currículo, dá uma respirada. Daniel, é uma honra ter você aqui conosco no PEC, né, para agraciar aí o nosso bate-papo e o nosso, vamos dizer assim, nosso acervo de entrevistas, nosso acervo de vídeos que estamos no YouTube. Eu, no Bruno Feitosa, em nome de todo mundo do grupo do NUPEC, tenho o prazer de dizer boas-vindas a você e quero que você se sinta-se à vontade nessa tarde aí para a gente ter um bate-papo. E, Daniel, para os nossos espectadores, você lembra qual foi a sua primeira HQ favorita? Mata essa curiosidade para a gente começar o nosso bate-papo. Pô, Bruno, é muito legal, né, a gente pensar sobre isso, assim, qual foi a nossa primeira HQ predileta, porque tem muito mais a ver, assim, com as condições de possibilidade do que estava sendo publicado na época, do que estava na banca e de como a gente consumia quadrinhos na época, né? Então, se tu fizer essa pergunta hoje, assim, para uma criança, talvez seja algum mangá que ela leia no celular, algum quadrinho que ela leia. Mas na minha época, e aí é muito assim um formato da minha geração, foi esses quadrinhos que vendiam em banca, assim, centenas de milhares de cópias, né? Uma Espada Selvagem de Conan vendia 150 mil cópias por mês, era um negócio inimaginável para hoje em dia, para o mercado de hoje em dia. E foi o Conan, assim, que me fez aprender a ler. Eu lembro que eu ganhei de um cunhado meu, né? Uma Espada Selvagem, a número 27, que depois eu comprei tudo, aí eu tenho a coleção completa. Mas eu achei muito louco, assim, aquele lance, Bruno, de como tinha uma bela ilustração na capa, e aí quando eu não sabia ler, né? Então foi um impacto esse. Se assim, uma grande ilustração toda pintada e fotorrealista na capa, e dentro era em preto e branco, então tinha esse impacto dos estilos diferentes. E aí dentro as coisas aconteciam. Esse é um lance muito legal do quadrinho.
não é só uma ilustração parada, né? As coisas acontecem. Então, tem acontecimentos, o tempo passa. Enquanto a gente passa o olho de uma imagem para outra, de um quadro para outro, as coisas vão acontecendo. Aí aquele Antoniel pequenino que acho muito louco, aquele jeito de consumir história, mesmo sem saber ler, aprendeu a ler para começar a entender aquela parte literária, né, da linguagem dos quadrinhos. E isso foi muito importante, sim, para minha formação, para eu gostar de ler, para ler outras coisas, começar a ler outro tipo de literatura, mas ficar sempre nos quadrinhos com essa linguagem muito bonita, que mescla essa narrativa tanto visual quanto textual. Uhum, mas foi o Conan. Que legal, cara. Geralmente, quando a gente entrevista, faz essa pergunta para os nossos entrevistados, né, de cara vem Maurício de Souza, Tio Patinhas. Conan é bem chamativo, né? Os desenhos do Conan, igual você falou. Quando eu era criança também, o que me chamava atenção nas histórias em quadrinhos, eu não sabia ler, o que não me chamava atenção eram os desenhos em si. E aí é bem bacana, aí você começa a estudar essa relação dos quadrinhos. Eu estava até discutindo esses dias isso com um colega meu, de um quadrinho para o outro tem a sarjeta, né? E você faz a imaginação daquela sarjeta, né? Daquele salto que tem de um quadrinho para o outro. Então isso é bem bacana, essa relação que as histórias em quadrinhos traz, para quem às vezes não tem contato com a leitura, e aí vai, né, sem saber ler, consegue fazer toda uma imaginação com as histórias em quadrinhos. Tem uma HQ do Edgar Franco, que ela não tem balão de fala nenhum. Ela é toda, eu esqueci o nome da HQ, depois eu vou lembrar, eu vou falar. Ela é toda desenhada, ela só tem a sequência de imagens só. Então, assim, né, então vai existir várias interpretações, que não tem a fala. Então, cada um que vê aquela história vai entender ela de um jeito, né? Então, eu acho essa sacada do Edgar bem legal, dele fazer essa história em quadrinhos. Bom, o Toniel, engatando já para a nossa primeira pergunta, nos conte um pouco da sua trajetória com os quadrinhos e o que são esses storyboards? Storyboard é legal, assim, eu tô no... Tô no meio de um storyboard agora, né? Porque o audiovisual me pegou um pouco. Então, é uma das coisas que eu trabalho hoje em dia também é com audiovisual e tal. Para animação. Eu tenho um estúdio de animação, né? Então, a gente trabalha principalmente com propriedades intelectuais, mas vai para essa... A linguagem da animação tinha sido mais fácil de produzir, digamos assim, no Brasil. A minha trajetória com os quadrinhos vem muito assim de consumidor, de leitor. Eu leio muito quadrinho há muito tempo. Aprendi a ler para ler quadrinhos, né? E a formação assim do olhar artístico, do olhar de leitura de mundo, de leitura dessa poesia de mundo, vem dos quadrinhos principalmente. Vem dessa força incrível que tem a narrativa desenhada de tu contar uma história com essa disposição do tempo colocada de uma forma a gerar impacto discursivo e emocional. Aí, quando a gente tem assim, quadrinhos como o do Edgar Franco, que eu acho genial, que não tem balão, né? A gente fica com esse impacto, mas isso é muito a característica dos quadrinhos, assim, porque tá tudo lá. Tá toda a narrativa, tá lá, o texto tá lá, só que o texto não tá escrito, ele tá desenhado. Tem essa liberdade de interpretação, mas também tem a liberdade de interpretação quando o quadrinho é um texto escrito, né? Você tá com uma camisa dos vilões da DC? E aí, tu lembra do final da Piada Mortal, né? Do Coringa. E por mais que esteja escrito lá, assim, aquela última piada do Coringa pro Batman, pô, o que significa aquilo, sabe? Aí tem aquela última sequência de quadros que o Brian Bolland desenha, aí tu não sabe direito o que significa aquilo, assim, tu tens uma interpretação, mas tu não tens uma certeza objetiva do que significa aquilo, assim, do Coringa tá rindo com o Batman tá atacando o Coringa. Aquela é uma história, assim, muito... poderosa, assim como o quadrinho do Edgar Franco. A gente tem quadrinhos geniais aqui. Luiz G, eu acho genial também. Maurício de Souza é um cara que eu acho genial. Assim. Uhum. Eu conheci ele pessoalmente, é um dos caras que faz parte da minha formação.
Quando eu conheci ele pessoalmente, foi um dos caras assim que me deixou nervoso, né? Pô, fiquei nervoso e tal. Ele é uma presença carismática muito impactante. E ele é um quadrinista muito bom. Ele tem assim umas experimentações nos quadrinhos que são muito criativas. Ele virou um empresário, né? E aí tem uma outra característica e uma outra carreira como empresário. Mas ele como quadrinista também é genial. E esses caras fizeram parte da minha formação, assim como o Chiclete com Banana, com a Laerte, com o Angeli, com o Glauco, assim como os quadrinhos de terror que eram lançados no Brasil no finalzinho dos anos 80, início dos anos 90. E a minha formação como leitor veio assim desse monte de referências diferentes. Aí eu comecei a fazer quadrinho, mesmo antes de saber ler, como uma dessas características assim de impacto em mim como leitor, né, daquela carga discursiva. E o que é interessante, Bruno, é que os quadrinhos eles vêm antes de tu ter uma noção da linguagem escrita, né? Ele, como uma posição expressiva, eles vêm antes. Então, é um conjunto de desenhos para traduzir o mundo. E aí, Bruna, eu não sabia que eu era um desenhista, não sabia que eu era um ilustrador. Ninguém tinha me falado isso, ninguém tinha trazido assim essa informação, né? Você já é isso. Por eu não saber que eu era, eu comecei a desenhar. Como eu comecei a ter feedbacks positivos, assim, minha professora achava que era legal o que eu fazia, meus coleguinhas achavam que era legal o que eu fazia, meus pais achavam que era bacana o que eu fazia, me davam material para fazer, eu continuei fazendo. Então, muito mais assim do que um artista maravilhoso, né, que surge, é alguém que tem as condições de possibilidade de começar a se expressar naquela área. Vai que por algum motivo eu não tivesse acesso, eu não tivesse aquele meu cunhado naquela época que me desse um quadrinho para ler do Conan, sabe? O que ia acontecer comigo? Que tipo de outra formação eu teria? Se eu fosse só para, sei lá, cinema, se eu fosse só para animação. Mas e se eu não pensasse sobre o lance de desenhar, né? Ou se alguém começasse a falar, pô, você não desenha direito. Eu comecei a desenhar, depois eu comecei a escrever, depois eu comecei a ler, né, propriamente dito as palavras. Eu comecei a fazer quadrinhos escritos, né, só para mim, para minha diversão. E aí foi assim, fazendo quadrinhos, contando histórias sobre coisas que me empolgavam, me inspiravam. Que foi super-herói, depois foi RPG, depois foi um lance assim de detetive, mas histórias de detetive que era um gênero que eu gostava e tal. Misturado com super-herói. Aí até que chegou a universidade e eu pensei como ela fazia parte do escopo da academia, né? A gente pensar como é que a gente produziria aquilo em produtos, transformaria aquilo em produtos. Aí eu pensei, caramba, preciso lançar isso como um produto, como é que eu faço? No norte, a gente não tem muito acesso a editoras, a gente tem acesso a jornais, a imprensa, mas assim, a editoras não. Então, o que eu precisei fazer é tentar entrar em contato com as editoras do resto do Brasil, né? Pô, quero fazer quadrinhos e tal. Tava um lance também de fazer contato com o mercado estadunidense, trabalhar para fora e tal. Mas é uma coisa que, sei lá, eu nunca me identifiquei tanto, porque é uma outra linguagem, sabe? Com o tempo eu fui deixando de gostar de desenhar gente com roupa apertada e aquela linguagem dos super-herói. Não, não era tanto o lance dos quadrinhos que eu gostava. Não era tanto o Conan, não era tanto o Calafrio, não era tanto o Chiclete com Banana, que é um outro tipo de formação. Gosto até de ler super-herói, é uma das coisas que eu li muito. Mas, ao mesmo tempo, não era alguma coisa que eu gostava, ou talvez eu não tivesse muito afim assim de ser muito bom. Porque se tu envereda por uma linguagem, aí quanto mais tu consome, quanto mais tu gosta daquilo, quanto mais tu te aprofunda, mais tu ficas bom naquela linguagem. A gente tem grandes desenhistas brasileiros
que trabalham para o mercado estadunidense, são muito competentes, são caras geniais, né? Tem em Belém o José Bené, que é um cara assim, muito, muito versátil, estava fazendo o Immortal Hulk e tal, e ele se dá muito bem com aquela linguagem, é um quadrinista muito bom em vários estilos, inclusive no estilo do super-herói. Aí eu tenho alguns amigos também, como Carlos Poe, que também está nesse caminho. Mas nessa época da universidade eu estava querendo fazer um outro tipo de história. E aí a gente calhou da gente conseguir uma verba para fazer quadrinhos independentes, digamos assim. Que aí foi o que saiu Bela Imaginária, saiu Cantarias. E aí a gente conseguiu fazer assim, um modelo de produzir quadrinhos por meio de editais, que é um formato que com o tempo ficou mais viável para produção de animação. O mercado do audiovisual, ele... Eu lembro que eu conversei isso com o César Coelho, do Animamundi, né? Ainda no meio dos anos 2005. Nessa época que eu comecei nos quadrinhos profissionalmente, eu conversei com ele. Pô, César, como é que é esse lance assim, da animação? Tá um pouco mais organizada para financiamento do que os quadrinhos. Eu não usei esse termo organizado, quem usou foi ele na resposta. Ele disse, a diferença entre o quadrinho, né, o quadrinista brasileiro e o animador, e o que está se tornando, estava naquela época e se tornou mesmo com o tempo, uma indústria de animação, foi que a gente se organizou. Nós, como animadores, a gente se organizou. E aí eu fiquei pensando muito tempo nisso, Bruno, assim, porque o fazer quadrinhos... ele está muito próximo de um processo de fazer do produto quadrinhos também. E isso tem a ver com as condições de possibilidade. Por isso que depois, assim, eu fiz foi o convite para o Maurício de Souza, né, que eu fiz o MSP 50, foi um trabalho contratado, com pagamento e tal, por página. Eu fiz o Brasil 1500, que também foi um trabalho contratado, foi pagamento por página. O Pretérito Mais Que Perfeito foi um financiamento próprio, eu levantei a grana, me paguei os outros quadrinistas que estavam comigo. Então, com o tempo, eu fiquei vendo assim, esse lance, Bruno, de que não bastava só fazer quadrinhos, mas a gente precisava de um modelo de negócios que fizesse com que a produção e a resposta, como é, por exemplo, trabalhar para o mercado estadunidense, ou como um quadrinista genial que eu conheci, o Pedro Mauro, que ele trabalha para o mercado italiano, um amigo meu, o Miguel Imbiriba, que ele foi para a França e trabalha no mercado francês. Então, ou tu entras no mercado já pré-estabelecido, já com uma tradição de leitura, né, e produção, ou tu viabiliza alguma coisa. Tu viabiliza assim como o audiovisual inteiro e a animação viabilizaram. Mas o que aconteceu com a gente nos quadrinhos, Bruno? A gente se especializou em um modelo que o Pretérito estava nessa primeira onda, né? Os quadrinistas brasileiros se especializaram no modelo de produção sob demanda pequena. Então, a gente se acostumou com tiragens muito pequenas e a venda para nichos. Assim, durante um tempo, Bruno, eu fiquei muito afim de acompanhar todos os quadrinhos que tinha em banca, que eram lançados no Brasil. E até os anos 2008, 2009, eu conseguia, sabe? Eu tinha contato assim, com o pessoal que produzia e tal, aí eu comprava tudo, eu conseguia ter acesso. Mas depois disso, assim, a explosão de produção foi tão grande que era muito difícil tu mapear tudo. Então, tem algumas pessoas que a gente conhece, algumas coisas que a gente consegue comprar, mas nem tudo. São tiragens muito pequenas para um nicho de mercado. O que é muito legal que aconteça, assim, mas em muitos sentidos, o quadrinho, e a definição, por exemplo, do McLeod, o quadrinho é um meio de comunicação de massa, né? É uma linguagem de massa. Então, a gente precisa atingir um público grande. Eu sei que hoje em dia, assim, se a gente vende 10 mil exemplares em banca, é muito, é um sucesso. Se a gente vendesse 150 mil exemplares, como na época dos anos 80, que o Conan, o Hulk vendia isso em banca, pô, é um sonho, assim,
utópico hoje em dia. É uma outra realidade, um outro mercado, e não se tem nenhuma perspectiva de chegar a isso. É, mas a gente precisa ver assim, um modelo de produção que tenha um foco num dos pontos, Bruno, que é muito doloroso para a gente, que é a distribuição. Então, também ver como é que a gente consegue fazer aquele produto produzido pelo Catarse, por um financiamento coletivo, atingir o público final. O que a gente tinha, por exemplo, nos eventos dos últimos anos, assim, dos últimos 5 anos, né? Comic Con, a FIC, pô, eram eventos assim, geniais que a gente conhecia os quadrinistas, sabe? Foi onde conheci o Luiz G, sabe? O Luiz G. Luiz G apareceu lá na mesa, assim, que eu tava lá no FIC. Aí ele tava passando lá e vendo o que o pessoal tava produzindo, porque é uma forma também da gente fazer o estado da arte. Aí, pô, Luiz G, sabe? Foi muito legal bater um papo com ele e tal. Que é um cara que eu lia desde que eu era pequeno. Ter um contato, assim, presencial, que é uma coisa que a pandemia acabou, né? Mas ter um contato presencial em eventos de quadrinho era genial. Os eventos, assim, deram uma pausa, sem uma previsão de retorno ainda, né? Que as Olimpíadas agora estão sem público. E, Bruno, os Correios. Aí a gente tinha esse lance de enviar, desde a época do fanzine isso, né? Uhum. Mas a gente enviava produtos fechados, né? Impressos a preços módicos, por aí. Era um modelo de negócios. A gente, com essa perspectiva de sucateamento e privatização do correio, essa perspectiva fica menor. O que resta para a gente? Assim, não é resta assim, é terrível, é o final, é o restolho. Não, mas qual é a alternativa, então, para o quadrinista independente construir produto, que é uma das coisas que eu estou vendo, né? Eu ainda gosto do produto impresso, mas é uma das coisas que o estúdio está vendo para, por exemplo, fazer as encaminhabas, fazer os próximos projetos. Tem um projeto de utopia que eu estou desenhando, de distopia, né? O Brasil enseja distopias hoje em dia. Então, eu estou desenhando uma distopia também. Como é que vai ser o lançamento dele? Eu experimentei esse lance da editora, né? Experimentei esse lance do financiamento coletivo. E agora eu estou tentando esse lance do Tapas, por exemplo, que é uma plataforma de publicação online. Só com muito tempo e caindo nas graças de um algoritmo que tu podes tentar entender, mas também tem variáveis que não são orgânicas. E tem muitas variáveis orgânicas que a gente não sabe também, o autor independente, o construtor, né? De conteúdo. Então, o Tapas tem um caminho assim de distribuição, por exemplo. Aí tem outras plataformas de mercado que tu faz tu faz uma assinatura, tu tem acesso àquilo. Mas para o quadrinista independente fazer isso virar um produto para pagar as contas enquanto produz, né, poder se concentrar naquilo, ou o Patreon, ou o Padrim, né, que tu pega uma fanbase e aí essa fanbase paga para ti um valor mensal e aí tu continua produzindo. Isso ainda é instável, não tem um modelo muito... Algumas pessoas dão muito certo, mas não é... Não dá assim pra gente dizer, pô, Bruno, vamos fazer aqui uma formação de uma turma de quadrinistas e aí esses vão ter garantido uma carreira nos quadrinhos. Vendendo assim. Alguns vão testar, alguns vão dar certo. Ainda são tiros que a gente não consegue quantificar, não consegue deixar como uma academia, né? Como uma ciência. E aí, o que eu tenho feito, eu estava nessa fase de trabalhar na academia, né? Dando aula para curso superior, que eu não fiz mais, porque é um modelo assim, que não ficou mais tão agradável para mim. Mas eu tenho grupos de estudo de quadrinhos, que ainda são pequenos, né? Mas a gente estuda, entre outras coisas, quadrinhos, a gente discute textos e tal. E aí, essa dor passa né, pela discussão do grupo, Bruno. E também eu estou dentro do estúdio, que é o estúdio do meu ganha-pão, né, que a gente trabalha com um contrato. Eu sempre falo assim para os meus sócios, caramba, a gente tem que fazer quadrinhos. E ano que vem,
Um dos quadrinhos que eu vou lançar é das Encaminhadas, porque vai ser o aniversário delas. Então, a gente já está produzindo os quadrinhos, ou vai sair por uma editora, a gente está conversando com uma editora física para sair isso, uma editora do Sul, né, e tal, então vai ter tem uma distribuição em banca, tem uma distribuição em comic shop, ou online, assim, em alguma dessas plataformas. Que uma das versões que a gente tem que fazer para ter um alcance maior é ser em inglês também. Então, o quadrinista, que é uma coisa que a gente não estuda tanto na academia, e quanto mais a gente estudar, melhor, não é o papo chato, não é o marketing do cara de venda e tal, convença o seu leitor, convença o seu consumidor, mas é o processo de estudar o mercado para a gente ver como é que a gente se sustenta daquilo. Para a gente não ser só um artista, mas a gente ser um artista que consegue pagar as contas e consegue continuar trabalhando, né? Consegue continuar investindo na produção daquilo que a gente quer fazer, daquilo que a gente quer viver fazendo. Tá? E assim, né? Eu fiz uma entrevista uma vez com um cara que ele trabalhava só com quadrinhos só, que é o José Luiz. Ele trabalhava só com quadrinhos. E você trabalha com quadrinhos, animações... eu gostaria de saber quais são os desafios com quem trabalha com animação aqui no Brasil. Poxa, a gente tá. Esse é um mercado que estamos discutindo muito. Uma das coisas legais assim, do que a gente está falando sobre os quadrinhos, Bruno, é que as coisas estão mudando muito rápido, né? Então, da minha geração para essa geração agora, assim, da nossa geração, de certa forma, para essa que foi do impresso, né? Para essa geração que está digital, já tinha um prenúncio, por exemplo, do Japão. O Japão já tinha muitas shoujos, eram muito consumidos no celular, porque o público-alvo dos shoujos, que era mais mulheres, meninas, consumia, lia shoujo antes de dormir. Eu tenho alguns sobrinhos que leem muito webtoon, que é um tipo de leitura, de encadeamento das cenas, de cima para baixo só. Então, só vai fazendo a barra de rolagem de cima para baixo, né? E aí, esse encadeamento e os espaços em branco entre os quadrinhos, eles são diferentes. Eles são mais fazem parte do impacto narrativo. O que a gente vê, assim, é que o hábito de leitura muda a partir das condições de possibilidade que a gente tem para... Então, o lance assim, desse processo de leitura, como os webtoons, eles têm uma outra carga dramática. Eu estou vendo agora, no Instagram, por exemplo, que tem um processo de tu arrastar para o lado os painéis, né? E aí eu estava vendo que a gente se concentrava, eu também, né? Me concentrava em um quadrinho só, arrastava outro quadrinho. Mas se tu faz um quadrinho que ele continua para outra página, para o outro arrastar, dá para tu ter uma experiência assim de enquanto tu tá arrastando, tu tem um painel mais comprido. E aí tu tem um painel assim pelo meio da arrastada. E aí talvez isso tenha um outro tipo de impacto no processo de leitura pelo Instagram. Que é uma das coisas que o Thierry Gorenstein teorizava, assim, como é que é o nosso processo. Mas tudo isso a gente está falando assim, sobre como é que a linguagem dos quadrinhos ele se adapta ao meio. Né? E o meio está mudando muito. E o produto do meio também está mudando muito. Esse que é um dos grandes lances. Porque se o mercado dos quadrinhos está trazendo essas novas searas, o mercado da animação também. Quando eu comecei a conversar com o César Coelho, estava abrindo um leque de produção de animação. Não só na publicidade, na propaganda, que ainda é um mercado ok hoje em dia, mas também na produção de conteúdo PI, né? Propriedades intelectuais, uma coisa que digamos assim, é o que faz o autor ter realmente grana, ele ter realmente a possibilidade de ser reconhecido por aquele trabalho, não só como uma nota de rodapé, mas também com a detenção de direitos como de exploração mercadológica e intelectual. Então, por exemplo, o Sandman, do Neil Gaiman, ele é, pelo acordo que fizeram na Vertigo, também propriedade dele. É da Vertigo, é da DC, mas também é dele. Então, por isso que ele
consegue estar dentro, ele quer, também é uma das coisas que ele quer, o Alan Moore não quer mais, é, das coisas que ele fez com a DC, mas ele quer, e aí ele participa da série do Sandman. Ele disse, pô, eu não participei da série do Deus Americanos, eu não estava lá, mas no Sandman eu vou estar na parte criativa e tal. É, a mesma coisa o The Boys, com o Gartienes e com o da Nick Robertson, né, que foram os caras que criaram. Eles lançaram na DC, depois a DC não quis mais, aí eles foram para uma editora menor, a Malibu, terminaram a The Boys e agora é deles, assim, o The Boy é deles, e aí eles conseguem, com essa propriedade intelectual, ir lá para a Amazon e serem produtores executivos, terem uma certa liberdade ou não criativa, depende do acordo que eles fizeram lá. É, tem muita coisa diferente do quadrinho do Gartienes na série, né? Mas, é, ao mesmo tempo, assim, eles são pagos por isso. Um dos pontos principais aí é eles serem pagos por isso. Que é uma coisa que autores, como os criadores do Super-Homem, ou nem indo tão longe, o Ed Brubaker, que foi o cara que escreveu o Soldado Invernal, né, criou o Soldado Invernal, que era o Bucky, se tornou o Soldado Invernal, não ganhou nada a mais pelo filme do Capitão América, pelo Soldado Invernal no universo cinematográfico da Marvel. Foi um work for hire, ele foi contratado por aquele serviço. Não é uma propriedade intelectual. Então, tu só ganhas o que tu és contratado para fazer. O Brasil, como mercado consumidor, somente, Bruno, vai ter um monte de profissionais que só vão responder a demandas e não vão ter propriedades intelectuais, que é mais ou menos como quando a gente trabalha com uma grande franquia. Se eu for desenhar uma franquia, um Homem-Aranha, por exemplo, eu vou estar desenhando para a Marvel Homem-Aranha. Aí eu crio o visual de um vilão. A Marvel me paga por aquele visual e tal. Mas eu não tenho copyright daquilo. Eu não tenho propriedade intelectual daquilo. Uhum. Vai adaptar para o cinema e tal, não ganho nada. É muito difícil. Acontece só se o cara é muito, assim, tem um contrato muito especial com a Marvel. Mas é muito incomum isso acontecer. Então o que a gente vê são essas empresas explorando essas franquias de um jeito muito... muito virtuoso para elas, e o autor ficando no que resta, assim, ficando, às vezes, até desamparado, completamente desamparado. É por isso que muitos autores vão para trabalhos autorais, né? Como esses casos que a gente citou, como o caso de um autor que eu gosto muito, que é o Barry Smith, que está com uns livros, assim, ou o David Mazzucchi, que foi o cara que desenhou a queda de Murdoch, né? E o Ano 1, Batman 1. Então, eles vão para propriedades intelectuais, que é uma coisa que aqui no Brasil a gente estava indo para propriedades intelectuais. Nos quadrinhos, não tanto ou menos do que a gente deveria, porque temos profissionais muito competentes para isso, mas não temos uma demanda de mercado para isso. A gente não tem, assim, por exemplo, Bruno, quando a gente vai fazer super-herói, a gente pensa em fazer um super-herói nos moldes estadunidenses, que é um tiro no pé, né? Porque eles fazem muito melhor do que a gente. E eles não fazem do mesmo jeito que eles faziam. Fazer um super-herói estadunidense hoje em dia não é aquela roupa colada como era nos anos 50. É um outro tipo de modelo de super-herói. Como o Quarteto Fantástico não era um super-herói tradicional quando ele foi feito. Era uma ficção científica, uma equipe de exploração, mais a ver com... Túnel do Tempo e tal, ou Jornada nas Estrelas, do que propriamente com super-heróis, né? Foi se tornando com o tempo e tal. A propriedade intelectual na animação acontece mais. Tu pode citar mais produtos. Peixonauta, por exemplo, Irmão do Jor-El, por exemplo. Historietas Assombradas, né? Então, a gente tem várias propriedades intelectuais que estão sendo melhor exploradas na animação. Por uma condição de possibilidade, Bruno, do pessoal na animação contar com a expertise de muitos anos do pessoal do audiovisual. Então, a gente no audiovisual traz muito mais um jeito de lidar com esse negócio que calhou na animação. A indústria da animação estava muito forte.
porque a gente tinha um modelo chamado fundo setorial, que era autossustentável, Bruno. Quer dizer, você tinha o recolhimento de impostos, o Codensine, por exemplo, sobre o que era exibido nas teles, nas TVs, ou cinema, e aí isso ia para um fundo que fomentava a produção de novos produtos. Então, alguns produtos que eu fiz no estúdio, por exemplo, a gente pegou o investimento desse fundo. Aí, o que é que a gente faz quando a gente vende o produto? A gente devolve para o fundo uma parte dessa grana. Então, a gente faz uma série, a gente vende essa série para um canal, e aí uma parte dessa grana, assim, uma grande parte, tipo 80%, a gente vai devolver agora 80% dessa última série que a gente vendeu, volta para o fundo. E eu acho o que disso? Eu acho isso muito legal, porque faz a roda girar, Bruno. Então, desde que começou o fundo setorial, de 2005 até antes, assim, pouco depois do golpe, a gente teve um modelo que crescia. A gente chegou a 1 bilhão e pouco, só para ser reinvestido no audiovisual. O que aconteceu foi que a gente não com esse governo, que entre várias coisas que a gente pode falar mal dele, é muito difícil a gente ter alguma coisa para falar boa desse governo, mas entre tudo que a gente pode falar mal dele, a gente também fala que ele é um péssimo gestor de cultura. Esse governo, ele acabou com o fundo setorial, não de forma prática, porque esse é um projeto de lei, tem que ser assinado, tem que passar pelo Congresso. Só que ele na, na, na em essência, ele acabou. Ele fez com que os técnicos da Ancine não soubessem o que eles estão fazendo, não pudessem responder por nada. Então, está parado há 3 anos a grana do fundo setorial lá. Digamos assim, tem 3 bilhões parados lá. Desses 3 bilhões, uma parte, pelo menos 1 bilhão, ele está empenhado em algumas produções que não estão acontecendo. Tem produções do estúdio que não estão acontecendo por causa disso. Isso é um golpe na produção de propriedades intelectuais de animação. E Kamiabas é uma propriedade intelectual. As outras coisas que a gente estava fazendo também. A gente estava construindo produtos para vender para outros mercados. Pô, vai passar na Argentina, vai passar no Chile, vai passar no Cartoon Network da América Latina, como o irmão do Jodel faz, né? É um produto nacional, sabe? Um produto brasileiro. A gente não é só mais leitor, a gente é também autor. A gente não fica só lendo Homem-Aranha, a gente também produz os nossos Homem-Aranha. Então, isso no modelo da animação estava mais viável do que no modelo dos quadrinhos, por uma pura condição de possibilidade. Que nós, Bruno, no, a gente precisa de mais Sidney Guzman nesse mercado. Que Sidney Guzman é um cara genial nesse aspecto, assim, da poesia. Do que é o quadrinho, né? Do que é a linguagem do quadrinho, do que é essa arte, mas ele também é um cara de negócios. Ele pensou, pô, Turma da Mônica tá mudando público, vamos colocar Turma da Mônica meio mangá. E aí se tornou esse sucesso que é a Turma da Mônica Jovem. Ensejou um monte de outros produtos, tipo Luluzinha Jovem e tal, feito no Brasil, né? Mas que não vingaram porque o modelo de negócios, sei lá, não aconteceu tão bem. Mas a Turma da Mônica Jovem é um case de sucesso extraordinário num mercado que, como tu falaste, está cada vez lendo menos, digamos assim, impressos, mas ainda é publicado em banca todos os meses, sabe? Então, eu acho que a gente tem que olhar para o mercado, tanto da animação, né? Que é uma das coisas que a gente está sofrendo. Caramba, é pura picuinha de um governo que quer brigar com a classe artística. Não, não tem outro motivo. A Eu gente sou tem. tão indignado quanto você com esse governo, viu, cara? Porque ele acha que a cultura não precisa mais, né? Eles acham que cultura é uma coisa que o brasileiro não precisa. A cultura, vamos tirar a cultura, vamos usar de outra coisa. Não é assim, né, cara? Não, e é uma maluquice e é um tiro no pé, porque, por exemplo, eu aposto, Bruno, que tu conheces alguém que fale algumas palavras em coreano hoje em dia. Tu conhece, né, algum adolescente que fale? Eu tenho um amigo meu de faculdade, inclusive ele era o mais novo da turma, e ele vivia nesse mundo de coreano e tal, e ele arriscava falar um pouquinho.
Olha só, e aí tem esse detalhe, ele era o mais novo da turma. Essa é uma característica legal. É, no, quando saiu os Vingadores Ultimato, veio esse lance, né, de 96% das salas de cinema serem só para esse filme. Aí, pô, saiu todas as outras produções, inclusive nacionais, para ficar só Vingadores Ultimato. Do mesmo jeito, na Coreia do Sul aconteceu isso no Jurassic Park. Jurassic Park ficou em 94% das salas de cinema. E aí o pessoal do. Eles tinham, né? Uma coisa que a gente tinha até há pouco tempo e não tem mais. Um ministro da cultura, o Ministério da Cultura da Coreia, disse: pô, tem alguma coisa errada. A gente não precisa ser só consumidor, a gente pode ser autor também. Aí eles investiram no, na produção cultural, né? De fazer filme, de fazer boy band, como é o BTS. De fazer dorama, de fazer um monte de coisa. Então, sai coisas que, por exemplo, ganham Oscar, como Parasita, sai coisas que movem uma fanbase adolescente, como BTS, né, BTS. Sai coisas para um público intermediário, como os doramas, e eles mantêm uma produção cultural que faz com que a gente tenha um tal de soft power, que é um poder. Suave, né? Um poder macio, que ele faz, ele é a nova forma de colonização, porque não, a gente não faz mais colonização com armas, com chegando e apontando metralhadoras, mas a gente faz com essa forma de fazer tu gostar tanto da cultura, que tu aprende a língua, que tu quer viajar para lá, que tu vai consumir coisas de lá, que tu vai no estranho procurar produtos de lá. Isso faz com que o mercado inteiro de um lugar melhore, se fortaleça. Isso é uma cadeia produtiva que se retroalimenta e fortalece a potência daquele país. É uma coisa que a gente estava começando a ter no Brasil e não está tendo. Por quê? Porque esse governo é suicida assim com a cultura, sabe? É um governo suicida. Por isso que é impossível um autor, um artista, tava com esse papo, né? Te mostrar aqui um. Por favor. Não, é só um detalhe, né? Um broche que o Daniel Esteves me deu numa Comic Con, né? Ah, cara, bacana esse broche. Quadrinistas antifascistas. Eu vi bastante. Tem bastante amigo meu que colocou esse broche como tema no, no, na, na foto do Facebook, sabe? Aquele tema que fica alguns dias, esse cara colocou lá, achei bacana. Porque é o lance assim, toda arte é política, quadrinhos é político. Qualquer coisa que tu faça, ó, tu tem aí duas caras, né? Tu tem aí o Darkseid, tu tem a Tigresa, tu tem o Dr. Silvana. Quadrinhos é política, sabe? Tem várias teorizações que a gente pode fazer sobre cada um desses personagens que estão aí. Não são só personagens coloridos. Como é que a Tigresa e a representação de uma vilã. Essa é a tigresa mesmo ou eu tô confundindo? Ah, acho que é Eva Venenosa, não é? Não, Não, essa é a daí. tigresa, é a tigresa. É. É a Venenosa tá mais aqui embaixo. É a tigresa. Que é a vilã da Mulher Maravilha, né? A gente É. pode pensar nesse lance, assim, como é que eram os vilões da Mulher Maravilha, diferença e tal. Questão de gênero. A gente pode pensar no lance do Doutor Silvana, né? Um cientista louco, assim como o Lex Luthor, né? Era um cientista louco. Como é que a gente lidava com a ciência nesse período, né? E o cientista que estudava muito ficava louco, e o homem musculoso que dizia cientista, vá para o seu lugar, né? Então, tem toda uma ideologia por trás do que a gente constrói. E tudo é político. Então, esse movimento, quadrinho sem política, que maluquice é essa, sabe? Que isso? O quadrinho e toda a arte que a gente faz ali é político. É aquele lance que Paulo Freire diz, né? Ou a sua ideologia é inclusiva ou é excludente. Mas tudo tem ideologia, tudo que você fala tem. No caso. Exatamente. Pois é. É isso que é maneiro, né, cara? Porque assim, os caras falam assim, ah, ideologia, governo não sei o quê, os caras ficam bravos, mas tudo que a gente faz, você está construindo uma ideologia. Por exemplo, eu trabalho com análise do discurso, né? Cara, a partir do momento que você fala assim, ó, eu não concordo com isso, aquilo, outro, você construiu uma ideologia. Aí o cara fala assim, o cara acha que ideologia gira em torno de sexo ou algo
relacionado a isso. E não é bem isso. Né? É muito mais amplo o conceito de ideologia do que o cara pensar isso que eu disse logo atrás. Então, assim, é essas coisas que a gente que precisa ser claro. E lógico, né? A gente está vivendo um momento meio complicado, né, Antônio? Porque depende que às vezes você escreve na rede social ou que você impõe. Às vezes não é bem visto, e aí hoje tudo é motivo para a galera já falar, mimimi. Não é mimimi, né? Não é uma questão de mimimi, é uma questão de você saber dialogar e saber falar. Eu falo muito para meus amigos, às vezes, cara, não compensa você gastar saliva com quem não vai aprender, né? Não vai, você vai ficar falando, e o cara vai ficar falando as mesmas coisas e não vai chegar a um consenso, né? A um ponto que precisa ser dito. Mas, Bruno, essa tua reflexão. É a mesma reflexão que a gente tem como autor. O autor, ele tem que ter a noção assim, de que ele vai fazer uma mensagem, ele vai fazer um enunciado, e esse enunciado ele não vai ser lido da mesma forma por todo mundo. Ele vai atingir algumas pessoas e outras não. Então ele não vai ser gostado por todo mundo. Ninguém é gostado por todo mundo. Pô, tem gente que reclama do Alan Moore. Ah, esse Alan Moore é muito pretencioso. Pô, que legal, né? Ou falando do Grant Morrison. Pô, Grant Morrison é burro. Eu posso não gostar do Grant Morrison, nem gosto tanto de algumas coisas que ele escreve, mas dizer que ele é burro é completamente inadequado. Então, a gente confunde muito assim, a nossa opinião com fato, né? O fato não é a mesma coisa que a opinião, e nem tudo a gente pode também, nem tudo a gente vai agradar. Por exemplo, o lance do mimimi, se usa o termo mimimi, já é complicado, já é uma coisa complicada, Bruno, porque traz esse lance assim meio de putz, é pejorativo. O cara já vê assim como reclamações que saem fora de um eixo de produção hegemônico como algo que é pejorativo, assim, que não deveria ser, que é lacração, né? Toda lacração, pô, sabe? E nós, autores, a gente tem uma responsabilidade muito grande com isso. A gente tem uma responsabilidade muito grande com como é que a gente vai trabalhar certo tipo de personagem. O Grant Morrison, por exemplo, lá naqueles Superdeuses, ele estava teorizando sobre Coringa, né? E tu gostou desse livro? Gostaste? Eu não tive tempo de ler ainda. Ele tá na fila. Né? Eu vou ler ele ainda. É muito interessante esse livro, Bruno, porque ele intercala assim, análise do discurso de quadrinhos, né? Ele faz umas análises muito legais sobre produtos da época e imagéticas e análises discursivas. E ele intercala com passagens autobiográficas da vida dele, que são... é curioso, assim, mas é bem chato, né? Mas é o Grant Morrison. É o Grant Morrison fazendo Grant Morrison Thesis. E é curioso, assim, porque enquanto ele fala isso, ele fala, pô, eu como era um artista alternativo punk nos anos 80, na época da Margaret Thatcher, né? Eu vivia de auxílio-desemprego. Então, a gente entende um pouco como é que é aquele modelo neoliberal que a Grã-Bretanha, né, ela viveu durante aquele período, durante um certo período. Então, por mais que sejam passagens egocêntricas, tem um caldo de análise do discurso que a gente pode fazer, já que a gente tem essa seara de estudo que é tão, tão rica, tão ampla. Mas o lance é que nós, como autores, a gente tem que ver assim, que há muita responsabilidade no que a gente levanta. Nem todo mundo vai entender o que a gente quer dizer, nem todo mundo vai se conectar com aquela nossa mensagem, mas alguém vai. E quem é essa pessoa que vai? Porque, por exemplo, eu posso escolher desenhar uma mulher voluptuosa e tal, com side boobs e mostrando a bunda. Posso fazer personagens assim. Eu vou ter atenção? Vou ter. Vai ter gente que vai consumir a minha mensagem? Vai. Talvez eu venda até mais do que eu vendo agora. Tipo, commissions e tal, se eu fizer coisas assim. Explorando o corpo das mulheres. Mas esse é o público que eu quero atingir? Essa é a mensagem que eu quero falar? Quem é o público que eu quero atingir? Com quem eu quero dialogar? É com esse pessoal ou é com outro pessoal? Quando a gente faz uma informação na rede social, porque para o bem e para o mal, que nem Humberto Eco falava, né, Bruno? Todo mundo agora é um autor de um meio de comunicação de massa, de certa forma, quando tu posta alguma coisa na rede social. E aí tu é mal compreendido lá.
essa má compreensão vem assim, como qualquer autor lida. Tu vai ter que entender de onde veio aquilo e tal. É, já aconteceu comigo, assim, o caso de eu discutir sobre alguns casos dos quadrinhos, e aí, uhum. E aí virem esses impactos, né? Uma vez eu falei, pô, o Grant Morrison tá certo quando ele fala que o Batman é um plutocrata, que se veste de preto para ficar batendo nos pobres, em Gotham ele vive numa mansão, e o Eminem tá... O Eminem não, o Emicida tá certo quando ele fala sobre isso também. Que o Emicida falou, né? Aí um amigo meu falou, Tanhão, como é que tu fala isso do Batman? Meu, na infância! Assim, sabe? Uma amiga minha, uma vez, reclamou, ela me ligou, né? Muito puta, assim. Tanhão! É, uma amiga minha falou que o Batman é um escroto e tal, por causa disso, e ela disse ainda que ela aprendeu isso contigo. Em alguma dessas aulas que eu dei, assim, né? Que eu falei sobre isso. Mas o lance não é que eu não gosto do Batman. O lance é que qualquer coisa na indústria cultural tem que ser analisado. Uhum. Gosto muito do Batman do ano 1, por exemplo, que é um Batman contra a cultura. Gosto do Batman do Cavaleiro das Trevas, do Frank Miller, que é um Batman contra a cultura, é um Batman de guerrilha. Ele transformou o super-homem lá em um pateta republicano, que luta pelos republicanos, para fazer o Batman ser um cara de esquerda. E o próprio Frank Miller, que ficou falando do Occupy Wall Street, sabe? Que virou um, digamos assim, desculpa, Frank Miller, eu te adoro, mas virou assim um tiozão reaça no final, né, dessa última. Holy Terror dele, pô, o que que é Holy Terror? O que que foi aquilo? O que que foi ler Holy Terror? É, mas essa é uma questão assim que transparece. O autor também muda durante o tempo. Nem todo mundo consegue, tipo, Alan Moore, ser genial durante todas as eras, né? O Maurício de Souza é um autor que, por exemplo, ele tem uma linha editorial muito clara. Não vou tratar de temas espinhosos diretamente, vou tratar tangencialmente. Então, vou começar a colocar aqui um síndrome de Down como uma representação de personagem, uhum. Vou colocar um personagem cadeirante dentro das histórias, sendo divertido. E os gays? Tentei. Eles tentaram em 2005, aí não apareceu tanto e tal, eles tentaram de novo, e eles estão tentando agora em um outro formato. Mas ainda falta galgar alguns espaços para ele se sentir à vontade e um produto de massa assim se lançar. Um personagem da Turma da Mônica que se revele gay, né? Sei lá, tipo o Titi. Titi se revela gay, que é super namorador, né? Ou, sei lá, o Xabeco, né? Ainda demora, talvez, né? Mas a gente precisa de autores de vanguarda que vão pegar essas porradas. Aquele lance do Cebolinha, por exemplo, da Cebolinha maconheira, era um lance muito criativo, sabe? Que o pessoal da linha editorial do Maurício de Souza não estava nem um pouco afim de processar. Quem processou, tu acompanha essa história, né? Não, essa história eu não fiquei sabendo, Antoniel. Você falou aqui, eu fiquei tentando puxar na minha mente, mas não lembro desse episódio. Não é oficial, desculpa. Não, tudo bem. Um autor independente, ele criou uma versão do Cebolinha, que nem dá pra tu achar mais hoje em dia na internet, uhum. Ele tirou tudo e tal, ele ficou com medo, né? Que esse era um Cebolinha maconheiro, que ele gostava de maconha e tal, aí tinha o cabelo em formato de maconha. E aí, ele era assim uma homenagem, mas uma homenagem para um outro tipo de público, né? Uma criança de 12 anos, mesmo que lesse aquilo, não ia dizer, pô, maconha legal, deixa eu ir na boca de fumo aqui comprar maconha. Sim, é uma loucura isso. Dialogava com outro tipo de público-alvo. E o pessoal da linha editorial do Maurício nem estava tão afim de bater de frente com isso. Não era o lance deles. Porque eles entendem que o autor tem uma liberdade artística, até para fazer paródia. Mas o pessoal do jurídico fez, né? Aí ele processou não, eles ameaçaram de processo o autor. O autor ficou com medo, porque, pô, é um autor independente, um autor que não tinha como lutar com advogados. O autor, às vezes, não tem dinheiro para pagar conta de luz, vai ter dinheiro para pagar advogado. Exatamente. Aí ele tirou tudo da... E a repercussão negativa de parecer que ele foi censurado foi muito pior do que aquela versão do Cebolinha maconheiro acontecer por aí.
E a gente está assim nesse diálogo sobre a legalização das drogas e tal, né? Que é uma coisa assim que a indústria cultural tem que entrar. A indústria cultural tem que entrar nesse debate. Os autores têm que entrar nesse debate. De que forma a gente vai fazer isso, sabe? Então, eu entendo que conglomerados, de como. Conglomerados não, né? Mas grandes empresas como a Maurício de Souza, a MSP, não entrem de frente nessa seara, porque tem outros caminhos. Mas os autores independentes, ou aquele cara assim que dialoga com o nicho, tem essa responsabilidade. É por isso que eu nas redes sociais, por exemplo, Bruno, sou muito xingado, o pessoal me xinga. Eu tava num post da Mia Khalifa, eu fui solidário à Mia Khalifa, né? Aí o pessoal, oh, tu te chama Otoniel, fizendo uma crítica ad hominem. Tu te chama Otoniel, esse nome é nome de babaca e tal. Aí, porra, sabe? O que eu vou fazer? A gente não pode fazer nada. E os caras não estão falando isso pessoalmente. A gente também tem que sacar que a internet não é pessoal. A internet é um simulacro da realidade. Então, o autor, ele tem uma responsabilidade muito grande também com como ele vai lidar ao ser xingado. Eu acho que tu é muito sábio em fazer uma linha editorial em ti mesmo e dizer assim, pô, nem tudo eu tenho que responder. Nem tudo eu tenho que gastar saliva. Mas, ao mesmo tempo, a gente pode fazer quadrinhos discutindo isso. De um jeito muito sofisticado e ousado, né, fazendo isso. O Voltaire fez um livro inteiro, que é um livro muito legal, Cândido, O Otimismo, reclamando de um outro filósofo, de ideias que ele não gostava de um outro filósofo. Então, o livro inteiro é uma grande sátira que é um ícone da literatura hoje em dia, e uma das obras mais conhecidas do Voltaire, mas era um livro assim para sacanear o cara que ele não gostava intelectualmente, né? Para fazer uma rusga intelectual. Então, o autor independente precisa ter essa responsabilidade nas mãos, que nem tudo a gente deve gastar saliva. Mas algumas coisas a gente pode gastar saliva de um jeito sofisticado dentro da linguagem que a gente produz. Isso está em mim, por exemplo, em tudo que eu faço, né? Tanto nas obras dos quadrinhos, quanto das animações. Então, não consigo pensar diferente. É por isso que tem uma certa liberdade que eu vejo na produção de propriedades intelectuais aqui. Que eu acho que eu não ia ficar tão feliz se eu só desenhasse para uma indústria fechada. Se eu pudesse falar alguma coisa. Por exemplo, Bruno, me chamaram para fazer um quadrinho, uma ideia de um quadrinho muito legal e tal, para o mercado francês. E a ideia era que a sinopse da história era que alguns franceses, personagens. Estavam vivendo lá e tal, uma parte do álbum, iam vir para cá e viver aventuras aqui no Brasil, e o Brasil era exótico, então era uma aventura de franceses, né, nesse lugar. É uma ideia legal, a gente discutiu que o público-alvo primário era os franceses, mas eu não sei se eu me sinto muito. Quer dizer, eu sei que eu não me sinto muito à vontade em fazer um discurso desse, de novo, ainda mais eu tendo feito outras coisas, né? Aí o que a gente estava discutindo é, pô, e os autores estavam abertos a isso. Estando aberto a isso não quer dizer que se tenha as ferramentas para se fazer isso de forma rápida ou competente, mas você pelo menos está aberto a isso. Aí eu falei, olha, eu poderia fazer essa história, mas o foco narrativo também deveria ter nos indígenas, sabe? Também deveria ter reflexões, assim, sentimentos neles, sabe? Porque tu sabes que é muito fácil assim a gente dentro da indústria cultural dar o foco em um personagem, tipo o homem sente tudo, e aí a mulher lá é só um trope para o homem. Porque afinal a história gira em torno do homem. Os sentimentos e as sensações sobre o mundo são o homem. E a mulher só responde aquilo. Isso é muito comum hoje em dia. E ok, mas não me toca. Me toca se o personagem da contracultura tem essas reflexões, sabe? Se a tigresa vai pensar, pô, caramba, por que eu estou usando aqui esse decote para lutar com a Mulher Maravilha? Por que eu estou usando esse cabelo tão bem feito para lutar com a Mulher Maravilha?
Por que eu tô lutando com a Mulher Maravilha? Não vou dar, tentar dar porrada no Batman, no Super-Homem, no Darkseid, sabe? Porque tem essa separação ideológica aqui de posições sexistas. Então, essa questão assim, da contracultura é um dos aspectos que me toca. Mais do que só fazer por fazer. Porque, como a gente estuda análise do discurso, Bruno, a gente sabe que nada é fazer por fazer. Né? Nada é só uma produção inocente, inócua. Exatamente. Bom, o Toniel, saindo um pouco desse embate que a gente estava tendo agora, gostaria de fazer uma outra pergunta para você. Eu acho que essa pergunta que eu vou fazer, acho que vai ser uma dos seus xodós, né? Que é o que são as Icamiabas da cidade amazônica. Porque, assim, nós que somos aqui no Mato Grosso do Sul, a gente não tem muito contato, né? E os nossos espectadores vão gostar de saber também o que são as Icamiabas da cidade amazônica. Puts, e Bruno, assim, as Icamiabas, elas são já maiores do que eu, né? Então, elas foram muito mais, assim, para o resto do Brasil do que eu como autor. Às vezes eu estou num evento de quadrinhos, aí chega o pessoal para falar mais comigo por causa delas do que por alguma outra coisa que eu tenha feito. E tem gente do Mato Grosso que falou comigo, não do Mato Grosso do Sul, mas do Mato Grosso, que falou comigo assim, pô, sou fã das Icamiabas e tal. Então tem esse lance muito louco de como nós lidamos com um discurso na indústria cultural. O lance das Icamiabas é, se a gente se conecta com Westeros, com a Cimmeria, do Conan, com, o mundo de O, do Hora de Aventura, ou qualquer outra, ou Gotham City, né, que é uma cidade que não existe, que tu não pode comprar uma passagem para Gotham City, nem para Metrópolis, por que tu não ias te conectar com uma cidade fictícia que se passaria num Brasil fictício chamado Cidade Amazônia, que é ao mesmo tempo também um mercado, uma palavra que é um branding muito reconhecível, né? Então, Cidade Amazônia e tal, todo mundo no mundo inteiro conhece. E as Icamiabas, elas são um lance de um discurso também contracultural, sabe? São quatro personagens, mulheres, que resolvem, com ascendência indígena, que resolvem os problemas da história. Então, elas são estagiárias dos deuses, o Tupã e tal, a Jaci, elas são os chefes delas, e aí dão missões para elas resolverem, e elas fazem tudo que os deuses não querem fazer. Tudo que eles não estão a fim de realizar, sobra para elas, e aí elas vão lá. Só que, ao mesmo tempo, a gente faz assim, os deuses serem bem relax com relação a tudo. Eles não querem se meter, eles não dão ordem, sabe? Eles são mais abstratos do que propriamente ativos. E, em muitos aspectos, assim, tudo isso é uma tradução de várias cosmologias do que a gente tem. As Icamiabas, elas deliberadamente... Eu tenho estudos de campo com algumas sociedades indígenas, então eu conheço indígenas, eu fiz trabalho de campo, até para fazer as Icamiabas, eu conversei com sociedades indígenas, a gente tem indígenas participaram da produção, né, como consultoria, fazendo algumas vozes de personagens são de indígenas. Nas próximas temporadas eu quero muito ter cada vez mais indígenas, né, dentro da produção de mulheres, dentro da produção, coisas que a gente não teve, tanto quanto a gente gostaria, por uma condição de possibilidade. Porque, Bruno, se a gente chega no aspecto profissional e não tem profissionais para trabalhar, a gente não tem que reclamar, assim como produtores, ou não tem profissionais e agora? Incompetência deles. Mas a gente tem que pensar qual é a nossa responsabilidade nisso. A mesma coisa que eu vi uma entrevista da Thaís Araújo falando... que ela é produtora daquela Mr. Brown, né, daquela série, e ela disse, pô, eu só consigo colocar roteiristas negros na terceira, quarta temporada da série. Não foi porque roteiristas negros não existiam, nem foi porque negros não escrevem roteiros.
Ah, o preto não sabe escrever roteiro, o preto se interessa por esporte, é muito competente no esporte, mas não na literatura. Isso é um absurdo. Isso não tem lógica alguma. A lógica é que tem mais condições de possibilidade de carreira, assim, de visão de carreira, de alguém ir para um esporte, sendo alguém preto, sendo alguém que não tem acesso a estudos como de uma forma igualitária a outras raças, politicamente falando, no Brasil, e vai para um caminho que acha que é o caminho que lhe cabe. Aquele que vai para a contracultura é menos numeroso do que aquele que vai para o lugar já explícito. E às vezes esse que vai para essa contracultura não encontra espaço. Muita gente diz: olha, não, seu lugar aqui, vai para outro lugar, desista disso, sabe? Então, a gente precisa, como autor, dar condições de possibilidade, dizer: pô, vem aqui, aprenda, vamos lá, vamos fazer um estágio, vamos fazer aqui um exercício dentro disso. Porque senão a gente fica muito só responsivo e não ativo ao cenário que se dá ao nosso redor, sabe? A gente só responde à sociedade que está ao nosso redor e não tenta mudá-la. Então, a gente fez as encaminhadas em um determinado período que tinha essa configuração. A gente tentou o máximo possível. E aí tu pode me criticar, qualquer um pode me criticar, por eu não ter sido tão representativo o suficiente. Eu vou aceitar a crítica e vou dizer assim: pô, eu tentei o máximo que eu pude e eu continuo tentando. Vou continuar tentando fazer condições de possibilidade para a gente ter roteiristas, animadores, escritores, mais atores, gente em todos os lugares que tenham essa representatividade. Não é porque eu sou bonitinho, Bruno. Não é porque eu sou legal. Não é porque eu venho assim: ah, olha como o Tony é um cara maravilhoso e está tentando mudar o mundo. Não, não é. Eu gosto particularmente de pensar que sim, eu sou maravilhoso, mas não é que eu seja. Assim, falando objetivamente, não é que eu seja. É porque se a gente pegar o lance do que o Foucault falou sobre saberes sujeitados, a gente vê que tem vários tipos de saberes e que os sujeitados são saberes que não estão sendo explorados na hegemonia, né? Então, tu explorar esses saberes, Bruno, não só vai te fazer ser bonitinho, nossa, que representativo, que inclusivo, mas vai fazer o teu produto conseguir atingir camadas de expressão que outros produtos não atingem. Então, a gente vai ter um diferencial de produto para aquilo, de mercado para aquilo. E se a gente tem roteiristas trans, né, pessoas trans no roteiro, não é porque trans são pessoas legais e tal e precisam, mas é porque são pessoas competentes e são pessoas trans, a gente vai ter uma nova perspectiva de um saber sujeitado dentro daquele modelo de produção que vai fazer o produto ficar melhor. Não é representatividade só superficial, mas é dizer que aquilo vai melhorar. Eu faço esse preâmbulo todo assim para dizer que as encaminhadas foram um fruto de um determinado período, que é um período que já está melhor, já está sendo mais discutido e tal, sabe? Que a gente já está falando mais. Então, as encaminhadas, elas são meu xodó ainda. Eu sei que tem diversas coisas que a gente precisa fazer e melhorar e explorar e tal. Mas, por exemplo, o Tupã não é um deus original das sociedades, da cosmologia indígena. A gente fica assim, pô, Tupã e tal, né? Mas os indígenas, para começar, nem tinham um panteão como é esse panteão como os dos gregos, né? Então, essa tradução assim, ah, Deus disso, Deus daquilo, é um lance muito grego, que a gente traz para outras culturas, mas não é isso, né? Não é a deusa da beleza e tal, não é isso. Mas a gente tentou explorar isso porque é mais uma narrativa universal. E enquanto a gente pega essa narrativa universal, a gente tenta pegar as subjetividades mais particulares da cosmologia ao mesmo tempo. Por exemplo, as Ikameabas, elas são indígenas e elas moram na cidade. E a cidade tem aldeias, micro bairros que são aldeias, que são autogestionárias,
que aí a gente pega até um aspecto que um dos meus sócios, o Petrônio Medeiros, ele estuda muito sobre sociedades anarquistas e como a gente pode aplicar na ficção a sociedade, discursos de sociedades anarquistas. Então, as sociedades indígenas autogestionárias, elas são bairros de uma cidade maior, que é a cidade da Amazônia. A gente pega o modelo teórico do anarquismo, a gente pega o modelo aplicável do que são as sociedades indígenas e mistura tudo dentro de uma ficção. Elas são indígenas, elas estão no meio da cidade, elas são reconhecidas como tal, elas têm acesso à tecnologia e tal, porque o indígena, Bruno, inclusive essa PL 490, ela traz essa armadilha aí. Ela está dizendo assim, olha, indígena tem que ser indígena como a gente imagina que era no passado. Tem várias armadilhas aí, inclusive aquele lance do marco temporal, tem que ser desde 88, já está na Terra. Isso é um absurdo. A gente não tem documentos para isso na maior parte das sociedades pelo Brasil inteiro. Isso é só um ensejo para que não demarque nada mais. É isso que eles querem na prática. E, além de tudo, eles querem que sociedades como, por exemplo, os Tembé Teneterrara, que são, é uma sociedade muito conectada com o mundo atual, que tem celular, que tem TV a cabo nas aldeias, que tem casas de alvenaria, sejam vistas e a gente dizer que eles não são indígenas, porque já tem isso. Quando a ideia é que os indígenas, com isso, ainda são indígenas. Indígenas que pintam cabelo, que vão para a rede social, ainda são indígenas, como qualquer outro indígena. Como indígena aldeado, como indígena que está morando na cidade. Como diversas características de indígenas com diversos contatos com a sociedade. Mas pegar esse indígena que não tem digamos assim, que não se comporta como indígena de 1500... Aí dizer, ele não é mais indígena, é um ensejo para tirar as terras dele, sabe? É uma grande sacanagem, Bruno. Então, as Caminhabas vêm assim para dizer, pô, olha, elas são indígenas e mexem no celular, elas são indígenas e não são menos indígenas porque fazem isso. É, onde que o pessoal consegue assistir a série da Caminhabas? É pelo YouTube ou tem que pelo Netflix? Onde que consegue ter acesso a essa animação? Ah, Bruno, é uma das coisas que eu queria assim, muito. A gente já tem alguns episódios do Interprograma que está livre no YouTube, só procurar Caminhabas, né? Caminhabas, tem a abertura e tal, tem uns dropzinhos dos episódios que dá para assistir. E os episódios completos dessa primeira temporada, a gente está tem alguns. Algumas amarras de produção, assim, o fundo setorial diz que a gente precisa vender e tal, de uma determinada forma. Aí a gente está com a Elo Company como a distribuidora, a Elo está distribuindo, está vendendo para alguns canais, e a gente está no processo de negociação. É uma coisa que não é tão rápida, não tão rápida quanto eu gostaria. Aí a gente tá vendo alguns canais e está vendo os streams. Então a gente vai ter novidade em breve, mas até assim com as novas temporadas e tal. Mas a ideia é que você assista algumas coisas pelo YouTube. Se você não foi da região de Belém, né, que é onde a TV passou, ela passou em alguns festivais, o SESC passou as Caminhabas também, em determinado período, aí dava para assistir lá. Mas eu estou muito afim, Bruno, que tu assista, que o pessoal assista, até para me dar o feedback, até para reclamar de mim, sabe? Assim, para dizer, pô, você fez isso de forma inadequada e tal. Eu acho que isso é muito rico para abrir o debate. Eu acho que a gente precisa disso, sabe? É, porque eu estou cheio de boas intenções, mas o inferno também está cheio de boas intenções. Então, de que forma a gente consegue fazer aquele produto realmente dialogar com aquilo que a gente quer dizer, com aquilo que a gente objetiva dizer? A gente está dizendo aquilo de verdade? Elas são realmente protagonistas? Elas realmente trazem uma alteridade? A representação... Pô, Bruno, muita gente perguntou pra mim, assim, falou pra mim, pô, e aí, vocês vão colocar quatro personagens femininas? Por que vocês não colocam um menino no meio? A fórmula de colocar um menino no meio, por exemplo, o Steven Universo usou, né? É, mas é uma coisa assim que a gente tentou. A gente disse, não, quatro personagens femininas vão ser legais o suficiente para que a gente consiga contar a história. E cada uma delas vai ser diferente uma da outra. Tem personagens femininas para serem diferentes umas das outras, sabe? Não é assim só a personagem feminina como trope para ser salva, ou a personagem feminina do James Cameron, que é braba e dá porrada.
mas tem nuances diferentes entre si. A ideia é essa. E a ideia é que os garotos gostem, porque, pô, sabe, tem aventura e tal, e elas são muito divertidas, e os meninos amam de gostar. Pelo menos o feedback que eu tive até então de quem conseguiu assistir foi que os meninos se identificam. E, com certeza eu iria assistir. Ah, vou ficar... Com certeza. E pra tu reclamar, já que tu faz análise do discurso, Bruno, reclama. Porque uma vez eu escrevi um artigo na Científico reclamando, né, aí de uma questão indígena num produto audiovisual, aí o autor, né, reclamou de mim, né, disse, não reclamou de mim, mas falou, poxa, Daniel, você foi muito cruel, me criticando, sabe, eu tentei fazer o melhor que eu pude, você foi tão duro comigo. Aí eu disse para ele por e-mail, né, também, poxa, eu te entendo. Eu tive que ser assim, não é, pessoal? E tu pode fazer a mesma coisa comigo. Seja cruel, seja duro. Quando você for ver também as coisas que eu faço. Porque ser autor é ser vidraça também, né? Então, você pode reclamar. Tudo isso que eu tô te falando é uma tentativa de, como autor, pensar tanto a linguagem da animação quanto dos quadrinhos. As encaminhadas vão sair agora nos quadrinhos também. Mas a gente pensar a linguagem da animação e dos quadrinhos de um jeito que você dialogue com quem você quer dialogar. Não é com quem você quer perder a saliva, mas é com quem você quer dialogar. E isso tem um impacto sincero com ele, sabe? Eu não posso ficar fazendo piadas assim que eu não concorde na minha vida pessoal. Não, piadas assim que eu acho que o Otoniel não deveria fazer, o Otoniel que aparece como autor na minha vida pessoal, e aí depois assim eu dou uma apagada de bonzão aqui. Poxa, Bruno, olha como eu sou desconstruidão e tal, olha só, eu sou um cara desconstruidão. É, não dá para fazer isso, sabe? Porque o autor transparece no humor, nas suas sutilezas, isso transparece. Então tem algumas condições de construção do teu enunciado que a gente sabe que vão trazer as como é que é o termo que a gente usa? As ranhuras, né, do discurso. De onde veio aquele discurso, né? Tu vê as palavras dos outros nas tuas. Aí você vai construir, né, um outro. Você pega aquilo que foi dito, aí você mastiga aquilo e você fala de novo, mas vamos dizer como o Foucault fala, né, um nó numa rede, né? Os discursos vão interpelando um ao outro. Exato. E aí tu pode até ver assim, pô, o Daniel falou isso, de onde ele veio? Olha só, isso aqui tem no Conan, é. Deixa eu ver o Conan, como é que é. E aí tu vai ver o Conan, Bruno, e tem uma história chamada Pregos Vermelhos, do Conan, que o Conan dá em cima da Valéria, da Irmandade Vermelha, que é uma pirata, no começo da história, e a Valéria não dá bola pra ele. E aí o Conan desiste, e eles viram amigos. Eles passam a história inteira enfrentando os caras, né, os perigos e tal, a Valéria brandindo espada junto com ele, e no final eles terminam como amigos. Ele não continua dando em cima dela e nem ela se submete a ele. O Conan tem uma outra história, Belite, né, a rainha da Costa Negra, que era Belite. Pô, aqui eu acho tão genial que o Conan era imediato dela, que era a capitã do Tigresa, era ela. Então, o Robert Howard, mesmo sendo um autor texano, dos anos 30, ele trazia um lance de representação de personagens femininas muito mais ousado do que a gente imagina. E isso transparece nas encaminhadas que eu faço, sabe? Eu sou um autor, um homem e tal. Na sala de roteiro a gente teve muitos homens. E aí eles ficavam em crise. Meu Deus, e agora? Como é que eu vou escrever? O lance é que, Bruno, eu acho que tem uma armadilha do identitarismo, né? Tem uma armadilha que não é o que a Djamila está falando, assim, a leitura que a gente faz do lugar de fala que ela coloca não é uma leitura de cercear. Então, nós que somos homens, a gente não pode falar sobre feminismo porque a gente é homem? De certa forma, não. Politicamente, não. A gente não pode, por exemplo, eu acho isso, tem gente que discorda também de mim, a gente não pode se dizer feminista, a gente pode se dizer pró-feminista. A gente pode falar com outros públicos, tu pode falar com outros homens, eu posso falar com os meus colegas, eu posso falar na sala de roteiro com outros homens sobre feminismo. Eu lembro que quando eu levei essa palavra, a sororidade, até os roteiristas, que é sororidade, que palavra feia, aí a gente foi estudar o que era sororidade para a gente entender o que era isso e tal, como é que a gente aplicaria isso no, no, nos roteiros. Então
há essa preocupação sempre. O autor não pode se limitar por quem ele é. Ele tem que ir para um lance do que é o discurso que ele quer construir, o que ele acredita. Qual é o enunciado que ele vai fazer, qual é a relação que ele vai ter naquele tempo e espaço, naquele zeitgeist. Mas ele não pode se limitar por quem ele é. Porque senão eu vou fazer... Eu já fiz isso, vou te mandar essa charge também. Senão, eu estava falando isso com os meus sócios, senão eu vou fazer só histórias do Otto na Otolândia. Que é o Otto Niel falando sobre si mesmo e sobre como ele vai pagar os boletos dele e como ele vai comprar a comida para a gata dele nuvem e tal. É isso. Isso é interessante? Isso é alguma coisa para o mundo? Isso é alguma coisa que o mundo precisa? Então, o lance não é só que a gente faça uma reserva de mercado. O lance não é só que a gente explore um nicho de mercado que ainda não foi explorado. É que a gente faça isso também. Mas é que a gente faça isso com uma responsabilidade, com uma noção de que quando a gente faz isso, a gente melhora a discussão sobre certos aspectos. Como eu acho, a ideia é essa, que é que a gente discuta sobre o que é as sociedades indígenas, sobre o que é a cosmologia indígena, sobre o que é a complexidade das várias sociedades indígenas que a gente tem no Brasil, do que é a subjetividade de uma personagem feminina, do que são as várias personagens femininas que a gente pode ter de jeitos diferentes dentro da indústria cultural, da representação na indústria cultural, e conseguir colocar isso de uma forma que ecoe para uma sociedade mais igualitária. Porque eu acredito em sociedades igualitárias também. Não acredito só no mercado. Quero ter o mercado porque eu quero me pagar bem e eu quero pagar as pessoas bem. Eu quero pagar todo mundo que trabalha comigo bem. Mas eu também quero continuar produzindo, né? Também quero continuar encadear essa produção, mas eu também quero ajudar a sociedade a ser melhor em certos valores que eu acredito que são valores de esquerda, que são valores humanistas, que são valores de saberes sujeitados, sabe? Uhum. Esse trabalho seu, As Encaminhabas, é um trabalho riquíssimo, né? Vale a pena assistir, deve ser divulgado em todos os canais. Porque, veja só, né, Otoniel, você falando assim, cara, me encheu de orgulho, né? De ser mais brasileiro ainda. Porque, poxa, você pode trazer uma obra, né, vai ter bastante coisa indígena ali, bastante coisa, subjetividades, você disse, e trazer para um contexto de um outro estado. Porque, às vezes, a criança ou o adolescente, ele não tem essa visão de um outro estado. E aí você traz essa representação para ele, ele vai começar a ter esses contatos. Eu acho isso muito bacana, trazer isso para o jovem, né? Trazer isso para a nossa sociedade. É a cultura, vamos dizer, né? Trazer isso para eles. E você disse uma coisa que eu achei muito interessante, igual você fala, né? Não pode se comparar, você falou Tupã, você não pode dizer que ele é um deus de alguma coisa. E igual em outras mitologias, né, que tem os deuses, deus da, vamos supor, deus do trovão, deus do amor, deus isso, aquilo, outro. Então não tem essas relações. E isso é bacana, que fica bem dito para os nossos espectadores e para quem for conhecer a obra. Então fica aí uma dica para você conhecer a obras e Encaminhabas do Otoniel no YouTube, assistam. E se vocês não gostarem, puxa a orelha dele lá, ele vai gostar das críticas. Né, para construir o trabalho dele bem bacana. E o Toniel, tem outro trabalho seu também que chama bem a atenção, que chama Pretérito Mais Que Perfeito. Do que trata essa obra? O Pretérito Mais Que Perfeito trata principalmente do Zeitgeist, do espírito do tempo. Então, teve uma coisa que eu acho muito louca, Bruno, é como o século XX foi muito diferente nas décadas. A gente consegue ter essa perspectiva agora, que a gente saiu dele, né? Então, a gente vê assim, que as mudanças na vida, no status quo do século XX são muito mensuráveis. Aí, o Pretérito Mais Perfeito era pegar assim, histórias sobre o passado e um pouco do futuro que acontecem com dramas humanos em um mesmo lugar, com o mesmo objeto, que é um banco de uma praça, e histórias... O que aconteceu naquele banco da praça? O que aquele banco da praça viu durante o século XX inteiro? Então, eu me juntei com um dos meus sócios, o Petrone, né, que é historiador. A gente escreveu o roteiro pensando em o que foi... Porque, do mesmo jeito que a gente fala sobre as crianças vendo alguma coisa, eles não pensam que aquilo é verdade, que aquilo não é, logo no começo.
às vezes a gente também, a gente pensa no que é divertido e o que não é, o que é empolgante e o que não é, o que é legal e o que não é. Se a gente gosta, a gente se aprofunda. Então a ideia é, pô, você gostou das Icamiabas, gostou de sociedades indígenas, consuma sociedades indígenas, porque é muito interessante, Bruno, muito interessante, como é muito recorrente lugares que tem, e eu já vi isso mais de uma vez, mais de um lugar, lugares que tem, lugares que são muito próximos de aldeias indígenas, cidades, né, que são muito, municípios que são muito próximos de aldeias indígenas, não imaginarem que tem aldeias indígenas próximas. Então, pensa-se que é muito distante, pensa-se que não é legal. Tem aquele termo horrível, que é programa de índio. O que, que quer dizer programa de índio? O que, que isso quer dizer? Qual o lance, né? O que isso quer dizer no discurso? Então, a gente diz muito que o indígena não é adequado, que o indígena não é social, que o indígena... Pô, e eles têm uma vida incrível, que quanto mais a gente naturalizar em produtos culturais e a gente dizer, pô, isso é bacana, mas a gente vai ter a alteridade para se sensibilizar, para ir lá e tentar conversar com eles, conversar de verdade, não se fantasiar. Eu acho muito ruim, e é uma coisa que meu grupo de estudos, por exemplo, não faz, que é ir para lá, assim, para as aldeias, né, e pedir, olha, fica me pintando aqui para tirar foto, para aparecer legal no Instagram. Deixa, me pinta aqui. Eles pintam a gente quando eles querem e quando eles gostam da gente. Porque quando eles fazem isso, Bruno, é uma forma de você compartilhar com aquela pessoa que você gosta alguma coisa que é sua. Então, eles, pô, deixa eu pintar aqui no seu braço. Você quer que eu pinte no seu braço? Eles me chamavam, professor. Aí, pô, pintava, eu ficava muito orgulhoso. Ficava orgulhosão aquele mês que ficava aquele ginipapo pintado. Mas eu não tirava foto e usava aquilo como troféu. Olha como eu sou indígena também, sabe? Porque isso é desrespeito. O lugar de fala, como a gente estava falando, não é um lugar de cerceamento, mas é um lugar... O Silvio de Almeida, que é um cara que gosta de quadrinhos também, eu acho genial. Silvio Almeida falou assim, não é um lugar... discutindo um pouco o termo da Djamila, não é um lugar de exclusão. Assim, você, Bruno, não vai poder falar sobre isso nunca, mas é um lugar de ética, é um lugar ético, então é um lugar de respeito e de estudo. A gente tenta respeitar a cosmologia indígena como a gente respeita diversas cosmologias, mas ao mesmo tempo a gente também subverte muitas coisas nas Icamiabas, que é uma das coisas que eu prevejo que eu vou pegar muita porrada. Então... mas, por exemplo, o Tupã é aquele lance que a gente viu que os jesuítas chegaram, né, disseram, e aí, vocês não têm um Deus aí único? Aí, não, cara, a gente fala sobre a espiritualidade de forma muito mais complexa. Aí, barulho de trovão, ó, a gente acha isso aqui divino, a gente acha isso aqui de um outro mundo, de um mundo que não é nosso. Aí os jesuítas, ah, então vocês acham que isso aí é Deus, é? Isso aí é Deus? Como é que vocês chamam isso? Aí eles falaram, né, os tupis, falaram, pô, é Tupãe. Ah, é Tupãe? Ah, então vocês chamam Deus de Tupã, né? Tupãe, Tupãe, Tupã. Então, é uma tradução de uma outra lógica ocidental, cristã, para uma cosmologia muito mais complexa e diferente que a sociedade indígena. E quando a gente vê esse processo de alteridade acontecendo nas Icamiabas, não é um processo de levantar uma bandeira de exclusão, Bruno. Que, por exemplo, é uma das coisas que a gente vê nessa nossa responsabilidade de estudar a história, como a gente fez no Pretérito Mais Perfeito. A gente estudou a história para dizer, olha, isso aqui a gente viu desse jeito, isso aqui a gente viu daquele outro jeito. Mas é um processo da gente estudar e entender o movimento histórico e quem nós somos nesse movimento histórico. Por exemplo, voltando um pouco para as Icamiabas, né? Tem um personagem que ainda não soube como adaptar, que é o Judo Pari, ou em algumas sociedades, outras sociedades do tronco tupi, é chamado de Durupari. Para algumas sociedades que eu conversei, Bruno, eles têm o Durupari como o demônio, o diabo, cristão. Mas se a gente for ver historicamente, registros históricos, o Durupari, ele era um líder guerreiro que lutou contra a invasão dos portugueses. Ele matava portugueses. Ele juntou sociedades indígenas para matar portugueses e holandeses. Então ele foi tipo um William Wallace. E o que aconteceu com o William Wallace? Foi demonizado depois, né? Por quem ganhou a guerra. O que aconteceu com o Durupari?
foi demonizado e se tornou, inclusive, sinônimo de diabo para algumas sociedades. Então, ao mesmo tempo que alguns registros mostram que ele era machista e tal, que ele tinha um lance meio misógino, mas também ele era um líder guerreiro. Ou seja, qualquer personagem que tu trabalhe da cosmologia é uma complexidade e é uma escolha em como tu vais trabalhar. Então, o Tupã, ele é chamado de Nyamvara de Seru, que é um termo em tupi também para ser primordial, né, para alguma coisa original. E esse Tupã, ele só, o Tupã das Caminhadas, ele tem no cartão, né, de crédito, né, de débito. Que ele tem. Tupã, né, Nyamvara de Seru, e o Tupã é tipo um apelido que ele pegou, já que o pessoal começou a chamar ele assim. Ele disse, tá, é um apelido, vou aceitar um apelido. Ou seja, a ideia principal das encaminhadas é muito um lance da ideia do pretérito, que as coisas mudam com o tempo e, de certa forma, não mudam também. Demora um pouco para mudar. Mas, por exemplo, as sociedades indígenas mudam com o tempo. A cosmologia indígena muda com o tempo. Os indígenas representados nas encaminhadas não são os indígenas todos brasileiros. Não é uma sociedade específica, mas é uma introdução a essa sociedade. Assim como quando tu assistia a série, Bruno, desses episódios maiores, tu vai ver que as sociedades amazônicas, elas são um misto de várias sociedades diferentes, sul-americanas. Então, tem gente que é com uma ascendência chilena, tem gente que é com uma ascendência, tem o Quetzalcoatl, que é um deus asteca. Então, tem várias cosmologias misturadas lá. E tem até viking lá, sabe? Tem um viking lá que assim, aparece no fundo e tal, porque os vikings chegaram aqui nas Américas também, né? No passado. Então, a gente tenta pegar e misturar tudo isso. Mas o viking vai aparecer no fundo. Ele é um personagem pitoresco do fundo. Ele não é o foco principal. O foco principal são os indígenas. São os morenos, são os negros, são as pessoas que estão aqui mais próximas de nós. O quanto isso é respeitoso e o quanto isso não vai ser respeitoso, Bruno, eu não sei a audiência que vai me dizer. Mas a ideia é que, pô, eu fiz isso com o coração muito aberto para dizer que aquilo é um discurso para ser uma introdução e ser muito legal sobre aquilo. E, de muitas formas, nós somos iconoclastas com relação às religiões como um todo. Inclusive a religião cristã, sabe? Então, a iconoclastia traz esse aspecto de ser mais sincrético, como eu acho que é a sociedade brasileira. O pretérito tenta trabalhar isso de um jeito um pouco mais, digamos, com referências históricas, né? Então, uma história em cada década, passando pelo século XX inteiro, um pouco antes e um pouco depois, que a gente vê o drama humano acontecendo, gerações vindo, indo embora, pessoas aparecendo, pessoas não sumindo, e um banco da praça, do começo da vida dele, até, desde a sua instalação até o seu final, aparecendo por lá. E aí a gente tem vários estilos diferentes, por isso que eu contratei quadrinistas diferentes, né, que a gente tem quadrinistas que tinham mais um estilo do Crumb, dos anos 70, que tinham mais o estilo dos quadrinhos dos anos 90. Então, deu para chamar assim, um conjunto de coleguinhas legais para a gente, a cada virada de página, a gente ter um impacto estético que ajuda a contar a história. Cara, muito bacana essa obra Pretérito Perfeito, né? É mais que perfeito, porque num banco de uma praça, quantos diálogos não vai ter num banco de uma praça ali, né? A gente passa aqui na minha cidade, tem uma praça, o ponto-chave aqui da cidade é uma praça. Aí em torno da praça gira tudo, né? O comércio, enfim. E ali sempre tem um banco específico lá, onde se reúne as pessoas de idade. E eles vão dialogar. E uma vez, antes da pandemia, eu tava passando e fiquei só meio de longe ouvindo a conversa deles, né? E aí vai com eles, retoma a conversa do passado. E aí fala do futuro também, do que eles esperam, da mudança que teve. Então, assim, é muito bacana você pegar essa obra e você transformar nisso. Eu acho sensacional o que dá para fazer com... Tinha uma professora minha, Antônio, que ela falava assim, se você quer conhecer a história da sua cidade,
você procura o cara mais velho da cidade. E aí você conversa com ele. Ele vai te contar coisas assim que só ele sabe. E vai estar gravado, vai estar guardado assim num baú de 7 chaves. Ô, Toniel, eu vou fazer. Estamos quase encaminhando para o fim já, tá? Estou adorando conversar com você. Eu acho. Tô, assim, cara, adorando conhecer o seu trabalho. Vamos dizer assim, de uma forma particular, né? Ô, Toniel, como que a nona arte ela é representada aí na Amazônia e o que vem ser a obra Belém Imaginária? Foi em 2019, eu lancei com o Vince Souza um quadrinho, um livro teórico mesmo, chamado A História dos Quadrinhos Paraenses, que aí a gente, uma breve história dos quadrinhos paraenses, que aí a gente tentou mapear isso, né, assim, dentro do estado do Pará. Mas aí a gente pode ver assim, que a Amazônia inteira ela tem uma certa uma história compartilhada sobre isso. Que aí tu vai ver que é uma história compartilhada também do Brasil. Não é tão compartilhada assim com a América do Sul, é menos do que eu gostaria, mas é mais compartilhada por um lance de condição de possibilidade. Porque eu lembro, Bruno, que, por exemplo, quando eu comprava o Conan, aí eu lia assim no cantinho, né? Entrega por via aérea para os estados tal, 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 que eram os estados da Amazônia Legal. Então, chegava na Amazônia por via aérea. Ou seja, um quadrinho, uma referência, alguma coisa que ia fazer pessoas como eu lerem aquilo e pensarem, pô, pode ser uma carreira, posso começar a fazer. Ou seja, chegava aqui. Se não chegasse aqui, talvez eu não estivesse conversando contigo sobre isso. A gente conversava assim, sobre outras coisas que me tocaram e tal. Então, tem um lance de condição de possibilidade. Que a gente sempre tem que ver na história, que é como o lance do Foucault lá, como você estava citando, de ver como é que começou, como é que surgiu, como é que a gente lida com aquilo. Como é que foram os primeiros quadrinhos registrados, quem era esse cara que fez esses primeiros quadrinhos, como é que foram as participações de pessoas assim, o assado. Então, é muito entender a história e entender como é que as pessoas lidavam com a história no seu período. O que a gente vê da Amazônia como um todo é uma história muito de uma representação do Brasil. E aí tu também pode me falar como é a tua perspectiva de alguém que é fora do eixo. Porque o que a gente tem em comum, por exemplo, é que somos fora do eixo. O eixo Rio e São Paulo, que a gente diz, né, como principal. Então, sendo fora do eixo, a gente tem uma perspectiva diferente do Brasil. E diferente do que a gente pode, do que a gente consome, mas diferente também do que a gente pode produzir. Então, tem um lance de um distanciamento acerca de algumas coisas que a gente imagina que são autorizadas. É aquele lance do que o Jacques Rancière estava discutindo sobre a partilha do sensível. Ele falava, tem certas coisas dentro de um modelo hegemônico que é compartilhado com as pessoas, né? Em a gente entender que quem faz arte, quem é autorizado a fazer arte, tem uma determinada característica. Quem é autorizado a fazer alguma coisa assim, assado, tem uma outra determinada característica. Então, é uma dinâmica que, às vezes, exclui lugares que são, falando do Brasil, da realidade brasileira, fora do eixo, de uma consciência de produção industrial, se a gente for colocar nesse termo. E aí a gente fica com uma produção muito mais específica, pontual, por autor. Isso traz uma armadilha, Bruno, muito perigosa, que é a armadilha do ego, que é da gente se achar maravilhoso. A gente acha, pô, como eu sou um autor maravilhoso, porque eu fiz coisas que outros não fizeram. Olha, eu cheguei em lugares que outros não chegaram. Nossa, sem que a gente entenda as condições de possibilidade que é isso. A gente fica com aquela ilusão boba, egocêntrica da meritocracia. E o que acontece em lugares fora do eixo, sem essa recorrência de produção, é que poucos autores produzem, esses autores se acham especiais, até assim, numa defesa, né, se sentir, se defender e tal. Pô, eu sou especial, não estou ganhando dinheiro com isso, mas caramba, eu sou especial, né? Me elogie, porque eu sou especial. E
têm uma relação de boicote também com os outros. Assim, pô, olha, esse cara aqui do lado, ele não é tão legal, assim, porque afinal ele é um autor ao meu lado, ele é um autor... E aí a gente se divide muito mais do que a gente se aproxima. Para escrever esse livro com o Vince, da história dos quadrinhos paraenses, eu fiz um processo de conversar com um monte de amigos meus, que por um motivo ou outro, dos quadrinhos, a gente não conversava há um tempo. E aí, Bruno, eu vi o quanto eu, particularmente, estava distante deles, de um jeito assim, não é pessoal, não é assim, ah, a gente está distante, a gente não se gosta. É, a gente se gosta, a gente, tanto é que a gente é amigo, continua se falando, mas de um jeito artístico. Porque quando o autor fica próximo do outro, discutindo sobre por que ele faz, discutindo sobre como ele faz, discutindo as suas influências, ele fortalece o outro. É por isso que a gente tem escolas artísticas, como o impressionismo, como o dadaísmo, que é uma reunião de autores que discutem entre si, caramba, pô, vamos fazer um manifesto, vamos começar a pensar a Semana de Arte Moderna, né? No Brasil, pô, vamos começar a fazer uma coisa juntos, porque afinal a gente está pensando igual, e pensa igual porque discute mesmas coisas. Então, eu ficar longe deles e não discutir sobre o que é fazer quadrinhos, não discutir sobre o mercado de quadrinhos, não discutir sobre os problemas da tiragem pequena e achar que é maravilhoso a gente... Eu vou falar aqui, assim, é uma meia-culpa que eu faço, tá, Bruno? Eu tô falando de mim, tá? Também, assim, estou falando do mercado, estou falando de mim. Mas a gente achar que é maravilhoso a gente conseguir R$5.000 no Catarse para a gente publicar um quadrinho, que é muito pouco, não paga nem a edição, não paga o teu trabalho, não paga a publicação do quadrinho. Se tu for publicar um quadrinho com R$5.000 numa gráfica, tu, além de gastar o dinheiro todo, tu ainda, assim, dependendo da qualidade e tal, né? Mas se não for um fanzinho, além de tu gastar dinheiro todo, tu não paga a tua produção. Aí tu vai pagar a tua produção vendendo. Aí a tua produção vendendo é só com eventos e com os correios. E os correios estão nessa onda de ser privatizado. Nessa maluquice estúpida neoliberal. E os eventos estão parados. Então, e aí? Sabe, como é que tu fica? Como é que o quadrinista independente fica? A gente tem que discutir como classe. Porque esse é um dos lances mais caros. A gente discutia entre nós como classe. Então, quando tu fala sobre quadrinhos na Amazônia, eu falo assim, cara, quanto eu conheço de quadrinistas de Roraima? Quanto eu conheço de quadrinistas do Amazonas? Tem gente... Eu conheço tanto de Roraima quanto do Amazonas. Eu tô fazendo... assim, essa reflexão eu já tô fazendo há um tempo. Quanto eu conheço do Acre? Mas o quanto a gente... consegue conversar juntos para a gente fazer um tipo de sindicato de quadrinistas amazônicas, de produtores de fora do eixo, sabe? Quantos quadrinistas do Mato Grosso do Sul eu conheço? Para que a gente faça uma discussão sobre uma distribuição, Bruno, de quadrinhos que não seja focada nessa... que a gente tem hoje em dia um tipo de monopólio na distribuição de quadrinhos, que é a DINAP, né, que comprou a segunda maior distribuidora de quadrinhos, de impressos, e aí a gente está na mão de uma distribuidora só, e essa distribuidora dita as regras do mercado. Olha, para você aparecer tem que ser assim. Pô, Bruno, eu fui fazer o conversar com uma editora no Pretérito Mais Perfeito, e aí eles queriam ser pagos para ser a minha editora. Quando a editora tinha que me pagar como autor, eu estava com o trabalho pronto. Eles queriam que eu pagasse eles para eles fazerem um trabalho de editor. O que é isso? Que tipo de mercado é isso? Que tipo de loucura é essa do autor pagar para ser publicado? Sabe? Aí eu decidi fazer um lançamento independente, foi o que eu fiz, é o que eu faço ainda, mas porque tem uma sensação assim de que vale mais tu só publicar e pronto, numa tiragem minúscula e tal, e tu dizer, pô, foi publicado isso, do que tu chegar às pessoas. E o grande lance é tu chegar às pessoas, né? E aí é uma outra meia-culpa que eu faço. O quanto eu estou sendo competente em te dar o link das encaminhadas e dizer, pô, as encaminhadas já estão no streaming da... Não vou falar mais, a gente está em negociação. Mas já estão disponíveis, eu vou ficar disponível. Então, é esse lance também da velocidade que a gente tem para isso e do mercado alto
alimentado dessas coisas. Porque quando a gente fala de eixo, a gente não fala do eixo do mal do Brasil, né? O eixo do mal, de pessoas... Não, são pessoas muito legais. As pessoas do Sudeste são pessoas muito legais, os quadrinistas, os animadores, o pessoal que trabalha com arte, são pessoas geniais. Sim, uma das coisas mais recorrentes, tirando o cara lá do treinador, né, que é meio esquisito, mas os caras que fazem quadrinhos geralmente são pessoas legais. São pessoas que usam esse bottom, sabe? Do quadrinistas antifascistas. Pô, o Daniel Esteves é um cara muito legal, muito sensível. O Cadu Simões é um cara espetacular, muito, muito consciente de muitas coisas. E são quadrinistas do Sudeste. Eles estão no mesmo barco que eu. Não são, não é, a gente não fala do eixo como sendo assim, contrário. Mas a gente fala de pessoa, de um lugar que, não nos quadrinhos, mas em outros mercados, tipo da animação, mas todo mundo que eu conheço da animação também, estúdios que eu conheço do Sudeste, o Copa, o Split, são estúdios muito, de gente muito afim de fazer coisas legais. A Natália Forte, que é a produtora assim, executiva e trabalha com alguns estúdios, pô, ela tem uma sensibilidade muito grande com relação a essa nossa responsabilidade. Então, não é uma questão pessoal, sabe? Mas é uma questão de consciência de classe. E uma classe que passa também para a gente entender o nosso lugar, entender quem está ao nosso lado e entender as outras coisas do eixo de produção. Então, um espaço como o teu, que discute quadrinhos por dentro da universidade, de uma forma acadêmica, de uma forma também conceitualmente interessante, de uma forma conceitualmente também profunda, Bruno, é um espaço que faz a gente usar essa reflexão em comum. O que, que as pessoas que vão discutir com a gente aqui, né, vendo aqui no chat e tal, discutindo, procurando a gente depois nas redes sociais, vão dizer, pô, isso que tu falou vai me ajudar a pensar em alguma coisa legal, vai me ajudar a fazer um grupo, a fazer um coletivo, a pensar o meu trabalho. Ou quantas vão dizer, pô, olha só, grande bobagem que você falou. E aí vão dizer o que pensam dessa bobagem. Não que pensam de uma forma particular, em opinião, assim, porque isso daí... Opiniões não estão erradas, mas não valem numa discussão. Né? Tu pode gostar ou não de mim pessoalmente, mas não vale numa discussão. Mas aí, alguém que tem uma opinião assim, olha, eu estudei um outro caminho, eu estudei uma outra coisa, a minha perspectiva acadêmica sobre os quadrinhos é essa, do mercado do Brasil é essa, olha, tu está defasado nas tuas informações, isso faz todo mundo ficar mais rico, isso faz todo mundo ficar mais consciente do que está falando. Inclusive, esse é o princípio da ciência, né? Ser desdito. O Pretérito Mágico Perfeito tem um mote que, não sei, o Otaniel naquela época... Né, de 2009, 2015, acreditava mais nisso. Talvez eu não acredite mais nisso. Mas o mote do quadrinho é quanto mais as coisas mudam, mais as coisas ficam as mesmas. Que é um lance do Zeitgeist. Eu acho que as coisas mudam, sim. Aos pouquinhos. No Pretérito Mais Perfeito, ela muda aos pouquinhos. Não muda tanto. Às vezes volta. Tem uma recorrência... Que é o lance do discurso. Né? O discurso... Há um retorno, há um tipo, se a gente for trazer para o Nietzsche, há um eterno retorno de certas coisas. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem mudanças, né? Mudanças que são... A gente pode perceber, a tua fase de vida pode não ser a mesma que dos teus pais ou que vai ser dos teus filhos. Mas o que a gente luta é que, oxalá, ela seja melhor, né? Cada vez melhor. Que teus filhos tenham uma fase de vida, que os meus filhos, os meus sobrinhos tenham uma fase de vida um mundo melhor do que o que eu tive, de referência, de cultura e tal, sei lá. Mas a gente luta para isso. O Pretérito é um reflexo nisso, dentro da linguagem dos quadrinhos. E é o que eu tento fazer sempre, né? Assim, do que eu tenho nas mãos é tentar refletir alguma coisa do tempo. Talvez eu demore muito, né? Reflita muito e tenha uma produção um pouco mais lenta do que eu gostaria. Eu entendo também que com a quantidade vem a qualidade, então não posso ficar um tempão fazendo uma história e tal. Preciso fazer mais rápido, tipo essa do Contra a Máquina, que é uma história que eu já estou um tempo fazendo sobre uma distopia. Preciso terminar, né, porque é sobre os anos de Bolsonaro também, Contra a Máquina.
Então, Como é que chama? É distopia? a Contra-Máquina, que é o nome da história, vai ser uma distopia sobre a Amazônia. É mais ou menos o que tu perguntaste, né? Todas as histórias que eu faço isso inspirado no Will Eisner, inspirado no Alan Moore, que eles falam sobre o lugar deles. Então, eu faço sobre o lugar que eu conheço. É uma distopia futurista na Amazônia. E é sobre muitas questões assim, do que a gente vive, do que nos toca. Mas é também muito uma reflexão sobre esses anos do que a gente está vivendo. E do que a gente está vivendo na Amazônia. Então, não é direto, não é para levantar uma bandeira, defenda a natureza, não é assim, mas é, pô, defender a natureza vai trazer, não defender a natureza vai trazer outras consequências, né? Eu tenho feito algumas histórias pequenas para o Instagram, que são um pouco mais recorrentes, né? Na minha página no Instagram tem alguns quadrinhos que são mais recorrentes, mais rápidos e tal. Mas os quadrinhos mais longos, a ideia é que eu ainda use plataformas de publicação mais tradicionais. Cara, muito bacana esse diálogo que a gente teve aí. Eu adorei demais, viu, o Tonel, te conhecer. E espero que você venha mais vezes aqui visitar a nossa página do Nupec. E quem sabe, né, quando passar essa pandemia, a gente possa organizar um evento aqui em Campo Grande e você possa vir aqui fazer uma visita para a gente, trazer todo esse conhecimento que você tem. Que, assim, é sem sombra de dúvidas, cara, é gratificante demais. Escutar você, e como eu disse, né, eu tô te conhecendo particularmente, os nossos ouvintes têm certeza que vão adorar também esse bate-papo nosso. E o Tony, encaminhando para o nosso encerramento já, infelizmente, vamos dizer assim, porque, cara, olha, assim, se fosse por mim, eu acho que a gente ficaria conversando em horas e horas, sabe? Tá muito legal o bate-papo. Para encerrar, bom, então, para encerrar o nosso bate-papo, você pode nos contar quais são os seus próximos projetos? E aí, deixe seu contato para os nossos espectadores. Meu contato nas redes sociais geralmente é o Tenial Oliveira, né? Tenial underline Oliveira no Instagram, mas aí pode procurar assim no Instagram, Tenial Oliveira e tal. Eu tenho usado mais o Instagram. Eu uso o Facebook mais para reclamar de política, sou meio chato, então não é muito legal me seguir. Nem no Twitter. Twitter fico lá reclamando das coisas e tal, eu sou muito chato. No Instagram tenho feito mais as publicações artísticas. Então, também nas outras plataformas, mas talvez seja. Cada rede social tem meio que uma personalidade, né? Mas vai ser. Eu vou adorar conversar com Eu acho que é um tema muito relevante. Quando a gente conversa sobre isso, quando a gente conversa sobre o que a gente faz, eu me sinto fazendo parte de algo que é maior do que eu, Bruno. Falar contigo é isso, né? Fazer parte de algo que é maior do que a gente. Então, fico feliz por poder estar nesse espaço, falar nesse espaço de academia, porque é legal, é importante fazer isso, discutir de forma séria isso. Quanto mais a gente faz, mais vamos fazer e mais outras pessoas vão se inspirar na gente para fazer também. Aí é o Daniel Oliveira, né? Vou te dar os links também certinho. E o meu próximo projeto para o ano que vem vai ser lançar Icamiabas na cidade de Amazônia, ou Crônicas da cidade de Amazônia, Icamiabas, né? Que vai ser um quadrinho. A gente vai ser uma minissérie em 6 edições, onde a gente vai ter uma história principal, Bruno, e vai ter algumas histórias pequenas, curtas, da cidade de Amazônia. E a gente vai ter vários quadrinistas, gente assim do Brasil inteiro que a gente vai contratar, né, para que eles façam pequenas histórias que se passem na cidade de Amazônia. E a cidade de Amazônia, Bruno, ela é uma cidade assim da contracultura. A ideia é que nesse mundo a gente tenha pedacinhos de todo o Brasil. Então, por exemplo, quando passar a pandemia, a gente tiver vacinado, né? A vacina da marca a que tiver na veia, Boa, boa. eu puder ir para Campo Grande, pô, vai ser muito legal conhecer esse banco da praça, vai ser muito legal ver os lugares que a gente pode compartilhar essa vida, né? Que cidades têm vida? E aí, um pouquinho dessas cidades todas,
essas cidades contra-hegemônicas, a gente traz para lá. A gente traz assim nesse universo da cidade amazônica, que é uma cidade muito do Brasil, sabe? E é uma cidade muito de particularidade do Brasil. Eu queria que tivesse mais essa cara. Então, quadrinistas do Brasil inteiro, oxalá, vão poder participar da gente desse, com esse projeto, com essas histórias cultas e tal. E Contra a Máquina é um quadrinho que era para ter lançado a primeira parte nessa Comic Con desse ano, mas sim, a gente não deve ter. No ano passado, né? Mas aí a gente não teve, aí teve só online, eu decidi não fazer online. Então, desse ano, é provável que também seja online. Se for presencial, oxalá, mas a gente ainda está nessa... Na FIC, eu estou super afim de voltar para a FIC, a FIC é o meu evento predileto. E aí, o Contra a Máquina vai ser um álbum de quadrinhos que eu vou lançar. Estou lançando em partes, em capítulos, nessa plataforma do Tapas. Então, tem os primeiros capítulos curtos lá. Mas eu tô com essa ideia de lançar um primeiro encadernado já impresso e tal. Talvez eu lance um catarse, talvez eu lance da própria grana. Vou ver como é que vai ser isso para publicar algo físico, além de ser lançado digital, mas algo físico também, para que a gente veja no a gente lê impresso. E aí eu continuo no estúdio fazendo coisas de animação, né? Que é animação, estúdio de animação, então fazer storyboard, fazer o gerenciamento das marcas, fazer roteiro, fazer a animação em si de algumas coisas, é também uma parte do meu trabalho. O que é legal, assim, porque de certa forma, conversar contigo é uma coisa que é menos comum no trabalho do quadrinista. Às vezes a gente fica muito sentado na nossa prancheta. Esse daqui é um espaço de trabalho que eu estou agora, que eu não estou na minha casa, né? Estou na casa dos meus pais, vou passar uma parte da quarentena aqui. Mas é um pequeno espaço de trabalho que eu tenho, tipo um quarto do Van Gogh. E aí, quando eu volto lá para casa, também tem um outro espaço de trabalho, que também é um espaço solitário. Então, a gente trabalha muito solitário e isso dificulta esse lance da gente conversar um pouco, né? Então, pô, Bruno, eu adoro também poder conversar, gostei muito de conversar contigo. E eu acho que a gente, oxalá que a gente converse mais, e para mim vai ser muito enriquecedor, porque perspectivas diferentes, um olhar diferente acadêmico é o que faz a gente poder pensar os nossos próximos trabalhos, a relevância deles melhor no futuro. Cara, obrigado demais por esse bate-papo. Bom, senhoras e senhores, esperamos que você tenha gostado dessa entrevista sobre quadrinhos, animação e a representação da Amazônia e do Belém do Pará. Aproveite para se inscrever no nosso canal e compartilhe esse conteúdo com seus amigos e amigas. Até a próxima!